house is mine. Como é que é, pessoal? Aqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA 16 no canal, mais um episódio da nossa série rumo ao topo do futebol mundial e arredores e assim. Amigos, não tem corrido nada bem o FIFA, o Sil, não tem corrido os últimos vídeos que o Sil trouxe para o canal. Porquê também? O Sil não tem jogado muito. E vocês dizem, Silas, mas houve jogos que tu nos trouxeste em que mesmo não jogando muito, não treinando muito, conseguiste trazer bons resultados, é certo? Mas neste momento, aqui andar sempre na primeira divisão, na segunda divisão, vai sempre com adversários que estão constantemente a jogar FIFA, ou certamente jogam mais que o Silas, não é difícil para isso acontecer durante a semana. Ir a drafts, claro que há pessoal a jogar isto todos os dias, amigos. O Silas não o faz, não o faço, e até ser o novo FIFA, não irei jogar muito tempo FIFA. 2-3 horas semanais, se calhar nem tanto, o Silas irá fazer. Bem, e essa, incluindo as horas de gravar. Amigos, o Silas mesmo assim conseguiu, na época que passou, subir à primeira divisão outra vez. Lembrando de vocês que há uns 2-3 episódios atrás o Silas disse que tinha descido da primeira para a segunda. Aqui está, nós voltarmos, o Silas a conseguir voltar ao topo, à primeira divisão, que é o nosso lugar. O lugar que realmente nós merecemos, mas lá está, temos que provar que conseguimos. Nunca consegui manter, amigos, é incrível. Sempre que subi para a primeira, desci a seguir. Nem estou a discutir a cena do campeão, só a cena de manter. Não consigo chegar aos 14 pontos na previsão. Só isso, se calhar, era um bom objetivo para esta. Vamos ver o que é que se vai fazer. Mas para este episódio, não quero encher mais chouriços. Vamos voltar ao DAF, porque o Silas tem 25 mil moedas. Eu vou gastar 15 mil aqui em moedinhas. O Silas quer trazer, e vai trazer com certeza, uma nova equipa para ver se me ajuda a ganhar. É assim, o Silas já conseguiu o objetivo de chegar com a Liga Portuguesa à primeira divisão. Vocês são testemunhas disso, né? Agora, o Silas vai tentar, se calhar, trazer de vez em quando uma equipa, tentar formar uma equipa da Liga Inglesa, ok? Com a vossa ajuda, com as vossas dicas, com poucas coins também, com as coins que o Silas tem, vou vender se calhar alguns jogadores, mas eu não queria desfazer da equipa de Portugal, da Liga Portuguesa. Se calhar vou manter a equipa portuguesa, e com as coins que tenho, vendendo alguns jogadores que tenho lá que não uso, eu vou tentar formar, já tenho alguns, vou tentar formar uma equipa competitiva da Liga Inglesa. Vocês deixem aí dicas nos comentários, que provavelmente no próximo episódio, se este draft não correr bem, quando nós formos eliminados do draft, você vai trazer nova equipa. Ok, amigos, vamos lá aqui então começar por escolher o nosso capitão. Amigos, vocês, eu sei, é difícil agradar a todos. Amigos, eu gosto de jogadores. Vocês têm os vossos jogadores. Nós não gostamos todos a nós. Eu gosto da minha equipa, do meu clube. Vocês gostam do outro. Ninguém é igual a ninguém, amigos. Agora, aqui nas escolhas, epá, quando a qualidade é tão similar, amigos, vocês não podem ficar com o Silas. Podem ficar chateados com o Silas, porque o Silas escolhe um e não escolheu o que vocês realmente vocês queriam. Agora, tem que entender, tem que ter esse pedido em caixa vocês, de perceber que, às vezes, eu próprio depois vou ver o vídeo e vejo, realmente, eles tinham razão, tipo, como é que aqui não fiz esta opção e esta? Quando o Silas está a gravar, tipo, eu tento ser o mais pensar até por isso é que eu trago tipo 30, 40 minutos de episódio de cada vez que eu trago um draft a escolher a equipa. Porquê? Porque se eu faço draft, escolho a equipa e logo assim faço um jogo, amigos. E não é fácil fazer as melhores escolhas a gravar, e já não é jogar, então a escolher os melhores jogadores não é porque o Silas não tenha conhecimento. Ficaram muito indignados. Silas, como é que tu meteste o Balotelli, tiraste o Neymar e meteste o Balotelli. Amigos, o Silas naquele momento, eu podia ter posto o Ronaldo claramente na ponta de lança, mas quis ficar com o Ronaldo na esquerda e com o Messi na direita. E o Neymar eu tirei, até estava a fazer um bom jogo. O Silas tirou simplesmente porque o Balotelli é um ponta de lança, é mesmo um ponta de lança posicional. Se eu metesse lá o Ronaldo, não é a mesma coisa. O Ronaldo na ponta de lança não é a mesma coisa do que um ponta de lança que está habituado a jogar na ponta de lança. Balotelli é isso, né? Apesar de não ser um jogador com tanto overall como vocês viam. E por isso é que vocês veem a tanta indignação. É em termos mais posicionais, cara, o Silas às vezes leva isto muito a sério, leva o FIFA muito a sério, leva tipo a cena da realidade muito a sério aqui para dentro do jogo. E depois, se, algumas ideias que vocês têm, se calhar vocês não conseguem, ou não conseguem perceber, não conseguem chegar lá, mas eu respeito e percebo o que vocês dizem, mas há determinadas coisas que
vocês pensassem duas vezes, não o diziam. Amigos, muito complicado aqui escolher um ponta-lança. Cavani, Bale, Benzema, Vardy e Totti. Excluindo Totti. Ora bem, o Bale é o Bale, a ponta-lança é o Bale. O Bale é o Bale, amigos. Apesar de eu gostar muito do Cavani e do Vardy, vou ter que escolher Bale. Vamos ver o que é que sai aqui no outro ponta-lança. Escolher... Aí, o Ibrahimovic, mano. Lacazette, meu. Mulher. Meu Deus. O que é que vocês escolhem, meu? Qualquer um destes, amigos. Qualquer um destes. São fortes. Qualquer um destes que vocês vão escolher. Vai fazer uma boa escolha. Vocês dizem, ah, não sei o que é por causa da química. Epá, se for por causa da química. Vocês não está. Não está. Isto é o caga na química 3. O 2, vocês... Eu acho que nem, aquilo nem devia existir, tão pouco. Não há aqui ninguém que faça química com o Bale. Isso é uma certeza, amigo. Não há. Liga inglesa, liga... Ah, liga espanhola, Silvio. Ok, é o Suárez. Pela química é o Suárez. Pelo overall é o Ibrahimovic. Eu vou escolher Ibrahimovic, meu. É o caga na química. Ui, agora fui direto à defesa esquerda. Ok, ok, melhor defesa esquerda, amigos. Eu gosto muito de Lyon. O Silvio vai cagar na química, amigos. Apesar da química ser importante, vou tentar depois adaptar às situações. Não há aqui muito que saber... Estava ali um 87 também muito forte, mas eles gostam muito deste Luka Modric. E que topal, Casemiro, Fernandes, Inner, Werner Blum. Médios defensivos muito fortes aqui. Casemiro, ok, este aqui é o Rakitic. Pode ser que saia-me aqui o Modric. Ah, bem, sai. Sai. Não sai aqui nada de jeito, né, amigos? Escolheu uma avua, mas o Silvio vai pôr uma avua para o banco, né? Em princípio, vai tirar aí uma carta melhorzinha. Ok, defesas centrais, muita atenção. É muito importante ter defesas centrais com o mesmo top. Martínez, muito lento, está de fora. Matito, digo. Zuma. O Silvio vai escolher Zuma, amigos. Apesar de ter menos overall que os outros, tem mais velocidade. Matip. É uma besta. Este Matip é uma besta. Vocês vão escolher o Matip. Não sei quem é que faz química com o Matip aqui. Se calhar até há um. Que liga é aquela, amigos? Agora que vocês me ajudavam. Alemanha, será? Eu não vou usar provavelmente nenhum destes. Mas vou escolher o mais rápido. Fez entrar o mais rápido. Não vou pela química. Defesa direito, Zuniga, 83, Bellerin, Serna. Amigos, vou escolher Serna. É um momento um dos momentos, se calhar, mais emotivos até agora no europeu. E minha homenagem ao Serna pela morte do seu pai, que aconteceu durante o europeu. E de facto, comoveu, acho que toda a gente que assistiu ou que tem assistido ao europeu. Aquele choro de Serna enquanto ouvia o hino da sua seleção. Este defesa de direito croata que joga no Shakhtar Donetsk, amigos. De facto, é um grande capitão. É capitão da seleção, é capitão do Shakhtar, se não estou em erro também. E de facto, vê-se que é uma grande pessoa, além de ser um grande jogador, um grande defesa de direito. Se ele vai optar sem olhar para os outros, quer? Porque de facto... Merece, não. Ok, vamos lá escolher aqui o nosso guarda-redes, amigos. Mandanda, Leno, Navas, Peter Shea e Casillas. Estou aqui mais para o Navas, só pelo overall, né? Leno é uma besta, amigos. Leno é sempre uma besta, né? Mas vou escolher Navas. E claro que vou já pôr aqui a titularíssima. Vamos ver o que é que há aqui mais, amigos. E o Dani Alves. Muita potente, amigos. Mas eu vou jogar com o Serna de defesa direito, porque isto está de fora. Vamos buscar o Thiago Silva, que é sempre aquele central que o Silva gosta imenso de jogar. Independentemente se com química, sem química, é um grande central. Ok, o que é que temos aqui? Defesa esquerdos, defesas direitos, defesas direitos vou... Coisa, vou passar completamente. Temos aqui o Sidibé. Que era um pouco melhor que o Lyon. Aí não vai jogar no primeiro jogo, no princípio. Ok. O que é que temos aqui mais? Douglas Costa, Koke, Hamzik e Ozil Cup. Está de fora. Ok. Temos aqui também o Gaetan. Atenção. Mas o Gaetan não entra aqui na minha tática. Este Koke, 89. Faz todo o sentido, Silvio. Faz todo o sentido. Pode ser só para mim.
Toni Kroos. Neste momento tem que sair Casemiro, que é apenas 80, amigos. Toni Kroos e Koke, claramente mais fortes que este. É meio que não há grandes dúvidas. É Ronaldo. É Ronaldo, ponto. Agora vocês dizem, Silves, mete o Ronaldo e tira quem? Não sei, mas Ronaldo vou levar. Tiro o Ibrahima. Ibrahima? Isto é muito complicado. É muito complicado, amigos. Pôr o Ronaldo. Por quem? É assim, né? Vou ter que abdicar do Bale. Então mete aqui o Bale. Em termos de química, está uma bosta, né, amigos? Mas isto é o caga na química. Mais um Royce, Tyson, Rodrigues, Wook, Carvajal. Para a frente, eu sinceramente. Para a frente. Eu não preciso de mais ninguém. Este Hulk no banco pode ser qualquer coisa. Ai, a sério, amigos. Cada vez sai melhores. Iniesta, meu. Vou ter que tirar um. Vou ter que tirar o Kroos. Vou pôr Iniesta. Amigos, é brutal. A qualidade ali de... Ai, a sério, meu. Olhem a qualidade, amigos. Olhem a qualidade. Olhem a qualidade dos jogadores. Já dediquei do Ibrahim 96 porque já tenho um Neymar 96 e um Ronaldo, né? Ai, menzinha do carro. Mais ainda. Ah, mas eu dei. É igual, amigos. Vocês não podem jogar com tanta carta ali. Mais. E Bufal, Sirigu, Moreno, Bufal, Mendy. Eu vou levar este, mais um extremo esquerdo. Não, não vou levar mais um extremo esquerdo. Pum. Não vou Sirigu, não vou levar. Não vou levar o quê? Não vou levar nada. Olhem-me só para isto, amigos, né? Olhem-me só para isto. O que é que o Silvio pode fazer? É que para as mesmas posições, eu tenho vários jogadores para as mesmas posições. Só às vezes me queixo. Não posso queixar. A cena é que o Silva não está a levar nenhum central. E convém levar. Vou ter que abdicar aqui de quem? Do Sadibé. Sadibé. Em termos de estatística. Ah, está. Estão tac-ataque. Muito tac-ataque. Química vai dar ao mesmo, por isso. Ok. Está bom. Aqui está bom. Aqui está bom. Isto provavelmente... Ui. Olha. Os servidores caíram, amigos. Então deixa lá ver se o Silvio consegue repor isto e já voltamos. Amigos, eu vou ter que jogar com o Ronaldo, Bale na frente, Neymar na frente e Messi na direita, amigos. Não tem como. Com Koke e Iniesta no meio, Layún, Matip, Thiago Silva, Serna e Navas. É certo que em termos defensivos a química na frente está perfeita. Estava para o 100, amigos. Os médios e os atacantes estão... ali, amarelo, laranja, verde, ok? Mas se a defesa tivesse igual, nós íamos ao 100 de química. Lá está, amigos. Para escolher tanta qualidade de avançados, tanta... Por acaso calhou serem todos da Liga Espanhola. Porque não foi, porque a qualidade em si é que fez com que os outros escolhessem. Mas em termos de defesa, não tivemos a mesma sorte. Em termos de química, mas se ele escolheu, acho que os melhores será por a sua por tributo. É uma carta à parte que o Silvio escolheu por aqui uma homenagem a Serná pela sua qualidade como pessoa e jogador. Layún, acho que o melhor defesa esquerdo, juntamente com o Sadibé, mas escolher um ao outro, a química é igual. O Navas é o melhor guarda-redes, amigos. Eu podia pôr Sirigu e estava a ganhar 9 de química, porque o Sirigu ia fazer química com o Thiago Silva e com o Matic, provavelmente, que joga onde? Joga na Bundesliga, então não. Bem, amigos, vamos testar e ver o que é que dá. O nosso treinador é Pochettino.
seja qual deles for, não tenho muitos jogadores de qualquer nacionalidade, mas vamos para o Pochettino para agradar ao Messi. Vamos embora, resumo do draft, Ronaldo Inés da Silva, avançados com 84 metros, 84 defesas, 79. Temos uma pontuação geral de 154, mas nada mal, a química é baixa, lá está, eu cago na química à grande, ainda assim com 104 não é nada mal, se já fez os outros cagam na química, já foram todos muito abaixo desta química, e temos 90 de pontuação geral, que é a força do cago na química, é chegar ao máximo em termos de overall, melhor qualidade, melhor jogador, amigos. Vamos ver se é isso que nos vai fazer vencer. E voltamos às vitórias do draft, que o Silvio está muito desiludido com a exibição do último. Vamos ver se é neste que voltamos a vencer, amigos. Não se esqueçam de deixar um hashtag SalesNation antes mesmo do jogo começar, que isso pode parecer que não, mas dá força e o resultado pode aparecer graças ao vosso push. Pantilha de Futebrafe é espanhol do nosso adversário, provavelmente, amigos. Contamos aqui com o equipamento do Leicester, o Silvio, vocês disseram, o Silvio traz o equipamento da Seleção Nacional, é uma grande ideia, amigos, como é que o Silvio ainda não fez isso? Olhem aqui, amigos, 90, o mesmo overall que o Silvio, só que sem química, 4-3, o Silvio não teve esta oportunidade de escolher esta tática, não tive mesmo, e escolheu a defesa toda do Paris Saint-Germain, guarda-redes joga na França também, defesa esquerda do Filipe Luís, a juntar com o brasileiro, jogou muito bem, aliás, saiu dos defesas também para isso, né? Ah, está, a cena é nós às vezes não optámos por os melhores jogadores. O Silvio escolheu em excesso os jogadores do ataque, se vocês repararam. E uma outra situação podia ter escolhido o melhor. Por exemplo, menos defesa em direto, lembro do Dani Alves. Podia ter escolhido o Dani Alves, mas o Silvio não o fez mesmo por causa do Cerna. Vamos ver como é que corre o jogo. O Silvio vai tentar concentrar. Vamos ver se voltamos às vitórias, todos nós queremos. Ui, a bola para ele, bola em Gabi. Estão dois jogadores, não? Bola em Ronaldo, também tem Ronaldo, Matuidi. Vai, miúdo, pode tirar, bola para Neymar. Ai, a sério? Atropelou-me, não há falta? Felipe Luís. Matuidi. Ai, Matuidi, sim, nós gostamos. And a sharp restart. Iniesta. Bola para Ronaldo. Já passou Ronaldo. Depois Bale passa por ele ao fundo. Não percebo estas bolas, sinceramente. Bale. Muito bem, Tiago Silva, que sai logo a jogar a bola para Messi, já foi atropelado pelo Filipe Luís, grande agressividade, ele com esta equipa de topo e depois com 100 de química, é muito difícil derrotar este adversário, aliás, ele com esta equipa que calhou de sonho, em termos de escolhas de draft, ele quer certamente aqui esperanças de chegar à final e não ficar logo no primeiro jogo. Se eu tivesse me calhar essa equipa, era assim que ia pensar. Vamos ver se ele consegue inverter essa tendência. Ah, a bola tinha que bater em alguém. Bem, Ronaldo. Bola para Neymar. Vai empurrar. Só lá passa. Bola para Messi. Bale. Está aqui o Ayuno a limpar. Navas. Bola para cima. É para Ronaldo. Mete no chão para Neymar. Para trás para Coque. Neymar. Abre bem para a esquerda. É para Ronaldo. O nosso Cristianinho, que nos vai ajudar muito agora no terceiro jogo contra a Hungria. Pode ser o golo! Que defesa do Rupier! Nesta! Na recarga, quase apanhava a bola. Bola para Messi. Gabi. Ah, Sorari. Vai dar amarelo? Sério? Kurzawa. Felipe Luís. Felipe Luís, bola para Ronaldo. Aqui com Messi. Muito bem. Sabe mexer bem com o Ronaldo. A sério que ele fez isto? Vais mirar o Ronaldo de uma maneira mesmo simples. Ui, isso está tramado. Está feito ao bico. Vai Uno, Ronaldo. Iniesta, bola 3 para Ronaldo.
Bem, Ronaldo, bola para Iniesta. Bale. Neymar. Ai, quase chutava Neymar, arranjava ali um espacinho. Ai, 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 Jesus Navas a safar a primeira grande oportunidade do nosso adversário. Vem aqui, Navas. Vamos tentar pôr ali na esquerda, um homem mais alto, com mais capacidade de salto, o Cristiano Ronaldo. Exatamente, ganhamos o crescimento, bola para Bale. Ronaldo, trying to switch on the attacking power in this situation. Quase que isso se passava ali. Cristiano Ronaldo. Bem, Serna. Ronaldo. Aí, esse horário, então. Está uma cacetada. Ah, essa bola passa. Gol! E que era um golaço do Ronaldo. Que tiro, amigos. Oh my god. Estava com cheats. Deixa. Ah, coque. Não. Fua, sério? And the crowd loving that. That's a delightful dribble. Ah! Rakitic! Bem, Jesus Navas! Senhores, amigos, como é que ele domina este Ronaldo? Eu acho que nunca apanhei nenhum jogador. Já apanhei muita gente com Ronaldos, mas nunca apanhei um que o dominasse e que controlasse e que fintasse da maneira que este bicho finta. On towards Messi. That was a chance. Ou muito me engano, amigos. Ou o que você está a dizer é mesmo verdade. Isso, temos aqui um teste muito complicado. Bora lá, eu meto na linha, tens Ronaldo. Isso, já apanhou. Vamos ver, o Rato Kitic, a facilidade que ele tirou do meu Ronaldo. O meu Ronaldo deve ter uma cena que os outros não têm. Aí, ó, o que arranca é esse do Thiago Silva? Que mentira do Matip, que tem 83 de overall. Ai, que lixado, 83 de velocidade, digo eu. Falei Messi. E agora quem é que para Messi? Jesus, que a bola não sai daqui, amigos. Que perigo, meu Deus. Este homem não está aqui para brincar. Estou lixado. Ele passa sempre. Não dá para inverter. As fintas estão assim de todas, bem. Não dá para ganhar uma bola. Vamos tentar aqui surpreender e pôr a bola aqui do lado do Messi. Deixa a bola para o Ronaldo. Tem a segunda bola é nossa. Vamos embora, Silvio. Por favor. Fazer aqui umas garinhas. Serna. Messi. Para trás. Bem, free kick against Bale. Muito é complicado, mas safaram deste velhote vai ser muito é complicado. Deixa aí, o Ronaldo, não seja cheater, meu. Mentira. Que sorte, mas eu não sei como é que ele não marcou 2 ou 3 gols. Eu já podia ter marcado 2 ou 3 gols. Vou ter uma sorte dos diabos. Está bem já. Aham. Sem hipótese, amigos. Claramente dominado. E não há nada que eu possa assim mudar que possa de facto fazer a diferença. O que é que eu posso tirar da frente daquele ataque? Não é incrível. Qualquer substituição vai ser no mínimo ridícula. Mas se eles vai mudar, né? Com os jogadores mais um bocadinho cansados, vão para os jogadores mais frescos. Eu acho que é por aí. Real good contest between these two as they jostle for possession. Well, Neymar. Outro para Neymar. And Ronaldo. Thiago Silva. Gareth Bale. Iniesta! A figura, Iniesta.
Bem jogado, Bay. Posso dar espaço, não posso dar bolas, não posso dar nada, mas... Very confident to get the game moving again. Thiago Silva. Layún. Possession changes feet. Aí é na sério, mas não é para ali. Vai ser para cima. Bem? Pô, se está a fazer falta, meu. It's messy. Qualquer, Ronaldo, bem, bola para Neymar. Golo! Vai buscar, meu, não é preciso muito. Que jogada de Neymar. Ronaldo está aqui, amigos. Vai buscar. Oh! É sério, meu, não custa nada, meu. E com um bocado de sorte à mistura. Ah, bem, podes pintar o que quiseres. Estes que já é no meio campo, podes fazer cuecas, cabritos. Pintas mesmo à weekend, se tudo não se importa. Está a fazer falta, meu. O árbitro não marca. Ai, que lixo. Serná. Pacou, quatro vezes para Serná. Lionel Messi. Bale. Coque. Coque. Já passou Messi. Bale. Ai, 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 que se ele fazer o segundo. Não quis, não quis. Não, bem. Será que vai já vem? Agora vai um. Coque. Serna, a bola 3 para Coque, muito bem. Joga aqui. Vai a bola, animado. Isso, Thiago Silva, que bicho. Cristiano Ronaldo. And now he's looking for some support. Bora, Ronaldo. First touch was poor. Brinca, brinca. Here's a chance to move forward. Vai, Messi. From midfield after that interception. Neymar. Bem, meio, não acredito, outra vez Neymar, com possibilidade de marcar. Bem, Serna. Sério que não tem ninguém? Vai marcar. É difícil. Ali Messi é muito complicado. Ele não pode chegar ali. Não pode. Vamos embora, vamos para cima dele. Vamos para cima dele. E chuta! Então, só na árvore. Tanto tempo, meu. Isto é um perigo perder estas bolas. Very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort. Thiago Silva. Tinha que esperar para um dele, meu. Lionel Messi. Força, olhem para isto. On to Ronaldo. Olha para isto. I must score. Get the ball into the box now. Trying to find Bale. Aí era lindo, Silas. Really by the goalkeeper, but he did it very competently. He's having a good game. Gareth Bale.
Not a good challenge by the defender. Pô, senhor árbitro, deixa jogar, por favor, meu. Olha para isto, olha. Sobra sempre para eles, ressaltam. É uma coisa por demais. Não, bola para ele outra vez. Está a pender o campo, amigos. Anda com o que? Finalmente, meu. Mas olha o Inês, está enterrado. Ai, Jesus. Vai, Matip. Tem que ir sempre para prolongamento agora. Que jogo, amigos. Que jogo. Ele joga muito. Ele joga muito, amigos. Ele joga muito mesmo. Ele joga muito. Muito complicado. Vou tirar a Inês do meio. Vou pôr quem? Toni Kroos e Rakitic aqui, os dois no meio. E vou pôr o Hulk pelo Messi. Vou ter o Neymar para trás. Vamos embora. Eu não estou a fazer nada com o Messi. É só mesmo por isso. O Bale também não tem que estar a fazer muito. O Neymar e o Ronaldo é quem está mais ativo. Alguém tinha que ir. Com esses. Bora. Ele também pôs Ibrahimovic. Brutal. Já sei que vais ameaçar, para dentro, vais para fora, vais para o recto da fora. Neymar. Neymar. O Messi de cabeça é muito forte. Mas é só com eles, mano. Não vis as costas! Não vis as costas! Tem que receber a bola! Não avance, meu! Eu não os mando avançar, meu! Como é que eu passo a bola para os meus jogadores, meu? Foda-se, é muito complicado, mano. Claro, claro, meu, não terá que saber, os deles esperam pela bola, recebem, os meus viram as costas e viram-se por meio dos defesas deles sem ter a bola, meu, faz-me isto sempre, meu, fico sem linha de passe, meu, é que nojo, meu, que isto me dá, meu, claro que isto me enerva, foda-se, que injustiça do caraças, meu. Olha para isto. Claro, o guarda-redes agora vai defender tudo. É o costume. Aí é mais um ressalto. Mais um ressalto. E o caraças. Uma na barra. Aí a primeira baixa. É complicado, amigos. Fora de jogo! Fora de jogo! Fora de jogo! É, bafão! Está fora de jogo, amigos. Ele está atrás do Tiago Silva, que é o último defesa. Ele está atrás do Tiago Silva, que é o último defesa. Está certo. Eu vou lá. Ele vai lá, marca. Eu vou lá, não marca. Ele vai lá, marca. Eu vou lá, não marca. É sempre assim. É sempre assim. História é igual em todos os jogos, meu. É igual. Sempre assim. Ah tá, já tirou. É diferença, amigos. É diferença. E ele é que não estou mais na primeira parte. Se não tinha de dar alguma cabazada, já não estávamos a jogar. Se ele chutasse, a quantidade que a bola entra. Deixa a bola, meu.
Oh, meu Deus, meu. Olha para isto. Está-se... Ibrahimovic vira a defesa, meu. Vale tudo, amigo. Vale tudo. Ibrahimovic nunca defende na fucking da vida, meu. Oh. Claro, isso assim é muito fácil. Os jogadores nem detectam fucking da bola, ó. Os jogadores nem detectam fucking da bola. Vai sempre para eles a bola, amigos. É brutal, não? Filha de uma grandíssima mãe, meu. Ai, deixa jogar a bola, senhor árbitro, meu. Foda-se, não me deixa jogar, meu. Corte na fucking da bola, meu. Anda lá. Oh, meu Deus. Ele tem grande confiança, como vimos de free kicks de longa range. Was a bit more than a sighter, wasn't it? Yeah, it wasn't bad. Although he's getting some dirty looks from teammates there. Vai ganhar a bola ao Ronaldo. Cabeça brutal. Só o que eu tenho para dizer, amigos. Brutal. Ninguém tira a bola. Quando lhe tiram a bola, o homem cá para o chão é falta sempre. O árbitro marca sempre falta. Sempre falta. That's going to mean a booking for the player. Without question, it was not the best of challenges. Fico mesmo desiludido, fico mesmo desiludido com o jogo, fico desiludido comigo, fico desiludido com tudo. Pô, só nada, isso era para parar a bola de peito, mano. Pô, vai ele pintar, ó. Carlitos Tevez. Aí está, eu tiro-lhe a bola volta-lhe para os pés, porque ele tem um fucking do ímã agarrado às botas e à bola. Aí vem ele. Umba, filha da mãe, pimba na beça. Ai, tá foda isso, mano. Tá pocana. Já dá as cabritos. Aí está, Carzawa a tirar a bola. Não há falta. Da mesma maneira que o Sousa tem tirado as bolas, que é dar nos jogadores e na bola. Mas para ele não há falta. É a diferença. E aqui não há jogador nenhum que tira fucking da bola. Não vem a bola para tirar. Que filhas de uma grandíssima mãe. Ah, tá, David Luiz. É uma parede com 4 metros de largura e 2,5 de altura. Ronaldo, in with a header and a goal. Ah, não dá mais. Agora é que deixa marcar. Agora é que a bola entra. Good powerful header to the left. Mais 15 mil coins que me custam a ganhar para chegar aqui e o jogo correr da maneira que corre. O gajo era bom, sem dúvida alguma. Mas a maneira irrisória como se sofre o primeiro gol, o segundo é sempre a mesma coisa. Os meus jogadores deixam sempre participar pelos deles e não vão buscar a bola. A diferença é sempre na equipa que ganha, na equipa que perde. É a diferença, a atitude dos jogadores sem bola. Não sou eu que coordeno os jogadores que, não têm a bola. É o computador, amigos. Isso eu não posso fazer nada. Porque eu só estou a tomar conta do homem que está a passar. O homem que está a fazer a desmarcação, está à espera da bola. É o computador que decide isso. E no deles... decide bem, no meu, decide mal. É a diferença de quem ganha e quem perde. Depois no fim, claro, ele sendo forte. Claro, agora se apanhar um adversário muito mais fraco, essas coisas depois não se notam e se passa por cima. Quando eles apanham um adversário mais fraco que eles, neste caso, ele era melhor jogador que eu, passa por cima de mim. Claro que passa, amigos, não tem nada que saber. Acabei por acabar com um jogo muito mais equilibrado. Mais remates até no total. Estava uma grande desvantagem na primeira parte. Mas foi um grande jogo. Foi um grande jogo, sem dúvida alguma. O resultado injusto. Ao mesmo tempo, ele acaba por ser justo. Ao mesmo tempo, acaba por ser justo. O que é que eu vos posso dizer, amigos? Eu fico em brasa? Fico. Claro que fico em brasa, não é? Claro que fico em brasa. Este Jordi Alba é capaz de dar uns coins. É capaz de dar uns coins, Jordi Alba, né? Posso mandar as cartas para o clube ou nem isso? E venda rápida. Get the fuck out. Isto também não me sai nada de jeito. Já nem sei porque é que ainda mostro. Antes. Já bloqueou, já fez não sei o quê. Não sei porque é que ainda mostro os packs que eu ganho. Porque isto de facto é uma perda de tempo. Vocês nunca ganham nada de jeito. É uma realidade.
nunca ganha nada de jeito. E pronto, era bacana ao menos fazer. Eu nunca era, só queria tipo o dinheiro do fucking do draft, que me custa muito a ganhar, porque é tudo, sai tudo de cada jogo, os ganhos que se junta, ou dos jogadores que eu vendo, é por isso. Mas nem isso, nem isso. Icardi, brutal. Vê se o Icardi era na peida que fazia o meio. Senhores. Olha-me o Moedas. Tem vergonha, tem vergonha. Já dá para fazer outro draft. Quase. Este Icardi deve estar uma bela bosta também, não, amigos? É, 700, 800 coins. Ai, mas é cagar à mata, pá. Ah, mas é ponto vieste. Ah, feitinho, amigos, temos coins para outro draft, amigos. Se querem que o Silas traga outro na sexta, enquanto tivermos moedas. Ou então trazer a equipa da Liga Inglesa, não sei. Digam aí nos comentários o que vocês querem, draft. Ou a equipa da Liga Inglesa no próximo episódio, sexta-feira, amigos. Esperemos que o Silas volte às vitórias. O Silas tem ganho e a prova disso é que voltei à primeira divisão. Agora não tenho ganho a gravar os vídeos. Mas não é fácil, amigos, não é fácil. Ainda para mais agora o pessoal está de férias. Mais tempo tem, não estão ali para brincar. Viram a qualidade? Ele tinha um overall igual ao do Silas, mas a química era tipo, a dele era assim e a minha era assim, tipo, é grande diferença. É certo que com uma ou outra escolha o Silas conseguia ter ali se calhar 80, 90 de química, conseguia, com as cartas que deu para escolher, que dava para escolher, aquela do Sernay, tinha o Dani Alves, tinha outros defesas de direito que vemos da Liga Espanhola e tinha ali a química. E defesas centrais é que não. Defesas centrais é que eu não tive sorte nenhuma de calhar centrais de Liga Espanhola, por exemplo. Porque a Liga Espanhola foi que me calhou e se fizesse à volta disso, tinha ali um 100 de química também. Com 100 de química, se calhar eu conseguiria outro resultado perante ele. Mas ele jogava muito bem. A qualidade que ele conseguia reduzir a minha defesa, a capacidade que ele tinha de fintar, de puxar a bola para trás, muito espaço. Ele se rematasse mais, certamente tinha marcado mais golos. Está feitinho, amigos. A mais um episódio. O Silas irrita-me e eu desabafo com vocês. Afinal de contas, a maior parte de vocês percebem que eles não percebem. Eu não posso fazer nada, amigos. Mas pronto, deixem aquele apoio, aquele likezinho. Para continuar a dar força ao Silas para trazer mais FIFAs, mais drafts. Amigos, que isto faz-me suar e faz-me cabelos brancos. Que o Silas já tem imensos. Aqui, algo aqui. Tenho aqui boias de cabelos brancos a nascerem. Aí eu sou novo e muitos deles devem este FIFA. E a trazê-lo para o canal, sem dúvida alguma, porque eu quero sempre trazer o melhor possível para vocês, e o melhor para mim é ganhar, é trazer qualidade de jogo, e quando isso não acontece, ele fica muito irritado, amigos. Peço desculpa e vou pedir sempre, aliás, é assim que o Silas joga, é assim que o Silas é, e eu não consigo ser de outra maneira, porque quando perco, o Silas não fica contente, e é uma coisa que vocês com o tempo vão-se apercebendo, e há uns de vocês já perceberam, que o Silas por ele ganhava sempre, mas não se pode ganhar sempre, temos de saber perder, e eu sou perder acima de tudo. Custa-me é da maneira que é. Custa-me é ser da maneira que é. Amigos, deixem aquele apoio, aquele likezão, um comentário, aquela dica mais, que o Silas lê sempre os vossos comentários. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.